Seja bem-vindo. Nesse vídeo eu vou compartilhar decretos poderosos para atrair dinheiro para a sua vida hoje mesmo. Acredite no poder dessas palavras. Sinta a energia desses decretos e receba a abundância financeira que você merece. Ouça esse material sempre que precisar de mais dinheiro para impregnar sua mente, para que você possa atrair naturalmente mais dinheiro todos os dias. Visualize a prosperidade ao seu redor. Sinta a alegria e a gratidão por tudo que você já tem e pelo dinheiro que está a caminho. Agradeça pelo presente e pelo futuro financeiro próspero. Vamos começar. Eu sou merecedor de abundância financeira. Hoje o dinheiro flui em minha vida em todas as áreas. Estou aberto para receber grandes somas de dinheiro naturalmente. Eu sou um ímã para o dinheiro. A cada dia, minha renda aumenta. O universo conspira a meu favor e me presenteia com abundância. Sou grato por cada bênção financeira que recebo. Eu sou um canal para a abundância infinita. O dinheiro flui livremente em minha direção, trazendo prosperidade em todos os aspectos da minha vida. Eu libero todos os bloqueios e crenças limitantes em relação ao dinheiro. Estou aberto para receber grandes somas de dinheiro de fontes esperadas e inesperadas. Eu sou o criador da minha realidade financeira. Através do meu trabalho, inteligência e dedicação, eu alcanço o sucesso financeiro e realizo meus sonhos. Eu sou grato por cada centavo que entra em minha vida. A gratidão abre as portas para uma maior prosperidade e eu expresso gratidão diariamente por minha abundância crescente. Eu atraio oportunidades de investimento lucrativas e seguras. Meus investimentos prosperam e multiplicam-se, trazendo-me retornos generosos e sustentáveis. Eu sou corajoso e destemido em relação ao dinheiro. Eu me liberto de qualquer medo ou ansiedade financeira e abraço a confiança em minha capacidade de criar riqueza. Eu mereço viver uma vida de conforto e abundância financeira. A cada dia eu me sinto mais merecedor de receber todas as bênçãos financeiras que o universo tem para oferecer. Eu sou um ímã para clientes e oportunidades de negócios lucrativos. Meu negócio prospera, atraindo clientes fiéis e rentáveis, trazendo crescimento contínuo e sucesso financeiro. Eu sou merecedor de abundância financeira. Hoje o dinheiro flui em minha vida em todas as áreas. Estou aberto para receber grandes somas de dinheiro naturalmente. Eu sou um ímã para o dinheiro. A cada dia, minha renda aumenta. O universo conspira a meu favor e me presenteia com abundância. Sou grato por cada bênção financeira que recebo. Eu sou um canal para a abundância infinita. O dinheiro flui livremente em minha direção, trazendo prosperidade em todos os aspectos da minha vida. Eu libero todos os bloqueios e crenças limitantes em relação ao dinheiro. Estou aberto para receber grandes somas de dinheiro de fontes esperadas e inesperadas. Eu sou o criador da minha realidade financeira. Através do meu trabalho, inteligência e dedicação, eu alcanço o sucesso financeiro e realizo meus sonhos. Eu sou grato por cada centavo que entra em minha vida. A gratidão abre as portas para uma maior prosperidade e eu expresso gratidão diariamente por minha abundância crescente.
eu atraio oportunidades de investimento lucrativas e seguras. Meus investimentos prosperam e multiplicam-se, trazendo-me retornos generosos e sustentáveis. Eu sou corajoso e destemido em relação ao dinheiro. Eu me liberto de qualquer medo ou ansiedade financeira e abraço a confiança em minha capacidade de criar riqueza. Eu mereço viver uma vida de conforto e abundância financeira. A cada dia eu me sinto mais merecedor de receber todas as bênçãos financeiras que o universo tem para oferecer. Eu sou um ímã para clientes e oportunidades de negócios lucrativos. Meu negócio prospera, atraindo clientes fiéis e rentáveis, trazendo crescimento contínuo e sucesso financeiro. Eu sou merecedor de abundância financeira. Hoje o dinheiro flui em minha vida em todas as áreas. Estou aberto para receber grandes somas de dinheiro naturalmente. Eu sou um ímã para o dinheiro. A cada dia, minha renda aumenta. O universo conspira a meu favor e me presenteia com abundância. Sou grato por cada bênção financeira que recebo. Eu sou um canal para a abundância infinita. O dinheiro flui livremente em minha direção, trazendo prosperidade em todos os aspectos da minha vida. Eu libero todos os bloqueios e crenças limitantes em relação ao dinheiro. Estou aberto para receber grandes somas de dinheiro de fontes esperadas e inesperadas. Eu sou o criador da minha realidade financeira. Através do meu trabalho, inteligência e dedicação, eu alcanço o sucesso financeiro e realizo meus sonhos. Eu sou grato por cada centavo que entra em minha vida. A gratidão abre as portas para uma maior prosperidade e eu expresso gratidão diariamente por minha abundância crescente. Eu atraio oportunidades de investimento lucrativas e seguras. Meus investimentos prosperam e multiplicam-se, trazendo-me retornos generosos e sustentáveis. Eu sou corajoso e destemido em relação ao dinheiro. Eu me liberto de qualquer medo ou ansiedade financeira e abraço a confiança em minha capacidade de criar riqueza. Eu mereço viver uma vida de conforto e abundância financeira. A cada dia eu me sinto mais merecedor de receber todas as bênçãos financeiras que o universo tem para oferecer. Eu sou um ímã para clientes e oportunidades de negócios lucrativos. Meu negócio prospera, atraindo clientes fiéis e rentáveis, trazendo crescimento contínuo e sucesso financeiro. Espero que esses decretos tenham inspirado você a manifestar abundância financeira em sua vida hoje mesmo. Repita essas palavras com frequência, acredite nelas e esteja aberto para receber. Confie no processo e saiba que você merece uma vida financeira próspera. Lembre-se de que a generosidade é um ciclo poderoso. Ao compartilhar sua abundância, você atrai ainda mais prosperidade para sua vida. Seja uma fonte de bênçãos para os outros e veja como o dinheiro flui abundantemente em sua direção. Se você gostou do vídeo, deixe aqui o seu like e se inscreve no canal para receber todos os conteúdos.